Virão a gente. Meu foco está recebendo outro sinal. Depois eu preparo. Acho que o sinal tá vindo daquele pescoção. Um pescoção. Do jeito que o Rost descreveu. O sinal deve estar vindo da cabeça dele. Então preciso chegar lá em cima. Tô gostando disso. Apareça de onde você estiver. Thank you.
ficar em cima do pescoço. Ok, hora de chegar até a cabeça dele. Tenho que largar alguma coisa. Posso carregar muito peso.